depois que Cristo me salvou. Esta é uma adaptação do alegreto da Sonata 4 para órgão de Mendelssohn. O pesquisador e maestro Samuel Kerr conta, no prefácio do CD Louvai ao Senhor, do grande coral evangélico e orquestra brasileira de músicos evangélicos, um pouco da trajetória desta peça, desde sua origem até ser usada como hino congregacional. Mendelssohn compôs esta sonata 2 anos antes da sua morte e não acompanhou a trajetória de sucesso dessa linda melodia proveniente da sua sonata, que foi harmonizada e recebeu uma letra. Nesse novo formato, entrou para o repertório das igrejas protestantes. Essa música é cantada pela primeira vez no coral presbiteriano, no ano de 1956, sob a regência de João Wilson Faustini, com a letra de Depois que Cristo me salvou.